Olá, a partir de agora você acompanha o Boletim da Saúde. Aqui você fica sabendo as ações que o Ministério da Saúde desenvolve para toda a população. No Boletim da Saúde desta semana, você vai saber mais sobre a elefantíase, uma doença crônica transmitida por mosquito que pode deixar sequelas caso não receba o tratamento adequado. A filariose, ou elefantíase, é uma doença crônica que incapacita o paciente a longo prazo ou de forma permanente. A elefantíase é causada pela larva de um verme que os mosquitos comuns carregam. A transmissão ocorre quando um mosquito infectado pica um indivíduo e as larvas entram na pele e, lá dentro, começam a se desenvolver até a fase adulta. A principal característica da doença é o acúmulo de líquidos em algumas partes do corpo, como pernas, braços, seios e saco escrotal. O inchaço deixa o local afetado com aspecto exagerado, daí o nome elefantíase, e pode incapacitar a pessoa permanentemente. Assim como a dengue é causada por um vírus que o Aedes aegypti carrega, a elefantíase é causada pela larva de um verme que os mosquitos comuns carregam. O tratamento é feito por meio de medicamentos e varia caso a caso. Se você notar inchaços incomuns nos membros, seios ou saco escrotal, vá imediatamente a uma unidade de saúde. No Brasil, as áreas endêmicas de elefantíase se restringem a Recife, Olinda, Jaboatão dos Guararapes e Paulista, e municípios na região metropolitana de Pernambuco. Para mais informações ou se for viajar para áreas endêmicas fora do país, procure orientação nas unidades de saúde ou acesse portalms.saude.gov.br. Você já deve ter ouvido falar em infarto, mas você sabia que o infarto em mulheres pode ter sintomas diferentes? Confira agora os detalhes. O infarto em mulheres pode ter sintomas diferentes, isso porque no público feminino os sintomas podem não parecer que o problema é no coração. Os sintomas do infarto feminino podem ser típicos ou atípicos. Os típicos são dor ou desconforto na região do peitoral em forma de aperto, podendo irradiar para o braço esquerdo, para as costas e até para o rosto. As dores podem ser acompanhadas de suor frio, palidez, falta de ar e sensação de desmaio. Mas são os sintomas atípicos que podem confundir e devem ser observados com bastante cuidado. São eles: dor abdominal, que pode parecer com gastrite, esofagite ou refluxo, enjoo, mal-estar geral e cansaço excessivo sem causa aparente. Pessoas que são sedentárias, têm diabetes, pressão alta, fumam, têm colesterol alto, são obesas ou têm histórico de infarto na família, e pessoas a partir dos 55 anos de idade estão mais vulneráveis a infartos. Se notar algum destes sintomas, vá imediatamente a uma unidade de pronto atendimento. Acabou o Boletim da Saúde, mas você pode continuar acompanhando as notícias do Ministério da Saúde pelo portal saude.gov.br, pelas redes sociais facebook.com/minsaude e também pelo Twitter @minsaude. Muito obrigada pela companhia e até a próxima.